Fala pessoal, Chapola aqui, e esse é mais um episódio de Donkey Kong Country 3 Dixie Kong Double Trouble. Nossa, eu consegui falar isso. Tá, Skrulls on Wheels no mundo 2, ainda. E essa aqui tem uma mecânica bem interessante, essa fase, que é essa aí de tacar barril nos ratos. E outra, a saída tá aqui, ó. Mas a gente não pode passar por ela ainda. A gente tem que subir e passar por toda a fase primeiro. Divertido, não? E eu gostaria de falar umas coisinhas aqui. No primeiro vídeo, eu acho, disseram muito. Não é 303%, é 105%. Eu sei que é 105%, mas se vocês não sabem, acho que todos sabem na verdade. Para se conseguir os 105% no Donkey Kong Country 3, você precisa usar um código, certo? Você coloca um código, que o código simplesmente faz o seguinte: ele tira aqueles pontos de meio da fase. Sabem, os barris de meio da fase. E é simplesmente isso que ele faz. Ele tira os meios da fase. Se eu não me engano, é só isso mesmo que ele faz. E deixa claro o jogo mais difícil. Mas, aliás, bônus. Deixa o jogo claramente mais difícil. E aí, quando você termina o jogo, normalmente você faz os 103%, você ganha mais 2% adicionais, totalizando os 105%, que é o que vocês falaram um monte. Eu tenho uma política bem rigorosa quanto a códigos. Aliás, eu não gosto muito de usar códigos. E tudo que eu vejo de código, eu considero como adicional do jogo, não exatamente o jogo em si. Se é um código que o jogo te dá, mesmo assim, se é um código que o jogo te dá, mesmo que seja um código que o jogo te dá. Aliás, aqui nessa parte que tem essas duas rodas, usem a jogada dupla aqui dos macaquinhos, subam aqui e não caiam. Vamos fazer de novo essa paçoca aqui. Cacetada. Tá, joga aqui. Eu disse, joga aqui. E aí, e pula aqui que vai ter mais um bônus. O segundo bônus da fase. Então, como eu dizia, é isso, eu considero como adicional. Então é. Eu vou fazer o 103. O 105% é a mesma coisa do 103%, só que sem os pontos de meio. Ou seja, sem aquele barril de meio. Se você morrer na fase, você tem que começar ela toda. Só isso. Basicamente isso, você ganha 2% por isso. Então eu considero como o 103% o máximo. Porque o 105% você precisa de código. E pega o um negócio isso. Quase eu fiquei ali esperando o tempo acabar, mas que coisa. Bom, é isso. Desabafei agora. Espero que todos vocês tenham entendido. E é isso aí. Aliás, aqui, toma cuidado. Mata todo mundo aqui, que eu acho que é mais fácil. Isso. Muda aqui pro Dixie. Pro Dixie. Pro Didi. Subam aqui. Joguem aqui. Que temos o coin. E é isso aí. Eu acho que essa fase já está completa. É só terminar ela mesmo. Vocês viram que a gente tem que pegar esses barris de metal e tacar nesses ratos. Cada vez que a gente mata um, aquela barrinha verde ali, ela sobe. Ela sobe, ela desce, na verdade. Olha lá, ela fica maior. Isso quer dizer que a gente tem que matar todos esses ratos para abrir uma porta mais pro final. Oh, gênio. Aí. Quando o negocinho verde ficar total ali, quer dizer que a gente conseguiu o que a gente queria e a gente pode sair da fase finalmente. Matei os dois aqui. Isso é bom a gente fazer. E tentem não perder nenhum rato, aliás. Porque depois, se você chegar no final e perder algum ratinho, é meio complicado você voltar na fase toda pra achar ele. Mas eu acho que esse aqui é o último. Beleza. Aí aqui a gente dá um pulo e cai, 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 cai de novo, cai de novo. E a gente sai no começo da fase. Olha só. Aqui é o começo da fase. Vocês lembram que a porta tava fechada, agora abriu. Temos nosso amiguinho passarinho, que eu não sei o nome. E se a gente ficar com ele até o final da fase, a gente pode ganhar coisas boas. Deixar ele vivo até o final da fase. Vida. E é isso aí. Mais uma fase pra vocês aí.
Eu espero ter me explicado quanto ao 105%. E é isso aí. E agora vamos para Springing Spiders, que seriam as aranhas mola, eu acho que é isso. Mais ou menos. É que Spring tem um significado bem aleatório, dependendo. Pode ser de mola, molenga, etc, etc, etc. E eu sou burro. Como que eu apanhei pra um. Oh. Eu não queria aquilo lá mesmo. Tá. Pega. Não preciso disso. Eu preciso sim, na verdade. Nossa, tá tentando passar pela parede ali. Tá, aqui a gente cai. E temos o nosso amigo Squawks. Squawks, esse é o nome dele, Squawks. Que ele é um pássaro, papagaio, na verdade, que solta ovos. E é isso aí, ele solta ovos. Como ele faz isso? Quem sabe? Ele solta ovos pela boca, mas. Bom. Como ele faz aí é problema dele e do organismo dele. Opa, eu vi um bônus ali. Volta, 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 volta. É um bônus aqui. Isso. Beleza. Pegue 15 bananas. Bananas verdes. Vamos subir aqui. Se eu não me engano, tem uma abelha aqui. Tomar cuidado com ela. E aqui estão as bananas verdes rodeando esta. A outra abelha! E eu sou burro. Tá, vamos tentar fazer o seguinte. Volta aqui. Não mais. Eu acho que é aqui. Isso. Volta aqui. Beleza. Tadadã. Esse. Ah, não, eu bati o meu pé do ouvido nela. Esse bônus com o Squawks é bem complicadinho. Você tem que ter um controle bem bom dele. Vou vir por aqui também. Tá. Você tem que ter um bom controle dele. Esse aqui é o primeiro bônus? É, né? Tá. Vamos tentar não falhar miseravelmente, como diria o nosso querido senhor do lanche. Essa que vem aqui embaixo é bem complicadinha. Tá. Tomar mais cuidado. Os bônus do Donkey Kong Country 3, eles não são difíceis. É isso que eu queria falar. Eles são. Você não pode passar muito rápido esse. Tem que ter paciência. Se você não tiver paciência, você não faz o negócio certo. Tá, agora vamos ver aqui. Tá, desce e pega o bônus. Beleza. Você tem que ter bem bastante paciência. Muita, muita paciência. Se eu não me engano, a gente já sai já perdendo o Squawks. Oh. Mas tudo bem. A gente vem aqui. Pula aqui. Pula aqui. Pula. Pula aqui, pula aqui, pula aqui, pula aqui. Meio da fase. Pega o nosso amiguinho aqui, Kid. E se eu não me engano, é aqui. Não, não é aqui. É na. É aqui. A gente precisa fazer o seguinte. Droga, eu preciso sair de você, sem me matar. Ok, a gente faz o seguinte. Muda. Ah, não! Droga! Que raiva. Tá, o que tem aqui? Ah, nossa, só isso. Eu vou ter que voltar nessa fase de novo. E beleza, hein? Ali em cima tem, acho que o bônus ou a moeda do DK. Só que eu precisava dos dois vivos. Quer saber? Pronto. Dane-se. Aliás, eu morri porque eu quero voltar no meio da fase, tá? Que é aqui do lado. Pra eu ver se eu pego aquele bônus ali. Que é assim. Fechou. Aí. Beleza, vamos fazer o seguinte. Tá, pega aqui. Tá, não é uma boa ideia fazer isso aqui. Ah, droga. Tá, fui burro. Morre de novo. Eu vou fazer isso certo. Pega aí. Pega aí. Pega aí. Aguenta um pouquinho aí. Não se afobem, pessoal. Não se afobem. Não se afobem. Beleza. Tá, não é esse. É esse. Não. Eu quero mudar de. Não. Eu quero.
Ah, isso. Aí, vocês peguem ele aqui assim e joga. Não! Joga! Joga, maldito. Aí, isso. Tá aqui o coin. Só que aqui a gente tem que fazer o seguinte também. Pega aí, pega. Não, pega o barril. Isso. Você tem que. Preciso, beleza. Agora a gente joga ela lá. Beleza. Terminamos a fase. E a gente volta aqui em cima. É isso que eu queria fazer desde o começo. Ai, ai. Beleza, a gente já pegou os dois bônus e o DK. O DK, a moeda do DK. Então é só terminar a fase. Opa, olha, tem um barril aqui. Legal. Ah, não vou pegar aquilo ali não. Uma vida só. Porque eu já peguei os bônus. Eu não. Não, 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 não. Não peguei os bônus não. Não, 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 não. Eu não peguei o segundo bônus ainda não. Eu peguei um só, não peguei? Agora que eu tô. Agora que eu tô pegando. Verdade, eu não peguei o segundo bônus não. Tá, mas não é aqui também. Tá, onde que será que é? Que coisa? Ai, ai. Ah, não, eu peguei dois. Não, não peguei não. Ou peguei? Nossa, eu não sei se eu peguei o bônus ou não, eu não lembro. Nossa, meu. Como eu tô legal, hein? Peguei o DK, tá certo. Moeda do DK. Não, eu peguei um bônus só porque foi do Skonks. É, eu não peguei dois bônus ainda não. Tá faltando um ainda. É. Nossa, esse jogo me confunde às vezes. Maldito porco espinho que me matou ali. Aliás, só pra, né, saber. Não sei por que. Isso aqui tá me dizendo alguma coisa. Ah, Tá, vamos fazer o seguinte. Sabia? Na verdade não sabia não, mas tudo bem. Ah, é só isso. Boa. É só isso, é. Aqui não tem nada. Foi você que me matou, desgramado. Tá, ali não tem nada. Que burrico dá zero pra ele. Eita! Ah, vai. Eu já volto. Beleza, tô de volta aqui nessa sessãozinha. Malditinha. Vamos tomar mais cuidado dessa vez. Aí. Ah, o G só. Que coisa. O bônus tá aqui? Ah, tá aqui. Achei. Ih, puxa, eu tô estourando quase. Eu acho. Eu não sei. Droga. Acho que eu vou estourar um pouquinho então. Foi mal, gente. Mas tudo bem. Não, não, não. Dixie. Isso. Ah, droga! Droga, não! Não, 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 não. Droga! Preciso voltar naquele bônus. É aqui? Ah, é aqui. Beleza, vamos, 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 vamos. Foi mal, gente. Mas eu acho que está estourando já o tempo. Tadã. Aí, beleza. Agora é só terminar a fase. E é isso aí. Nossa, essas duas fases foram bem longas até, não é? Puxa. Ah, o final tá ali. Beleza. Só puxar o mastro. E é isso aí que eu queria mostrar, pessoal. Obrigado a todos vocês que me acompanharam até aqui. E no próximo episódio, a gente vem aqui no Brash Cabin
e Boobin Barrel Brawl. Obrigado a todos vocês que me assistiram até agora. E é isso aí. Até mais. Eu não falo até mais. Eu falo valeu. Ok. É que eu tô meio... sei lá. Tá bom. Obrigado por assistirem e valeu.